pessoal, 100% motor. Hoje a gente está aqui na TM, o Mota, e nós vamos fazer uma aplicação, substituir a graxa de um conjunto de homocinética triseta, de um motor retorque, né? Correto. 300 mil quilômetros, vocês vão ver, vão trocar a graxa e vão tentar rodar mais 300 mil quilômetros com uma graxa especial da Autoplast, né? Então o Mota vai dar os comentários dele aqui. A respeito da graxa Autoplast, ela é uma graxa que realmente ela aguenta uma alta temperatura, evita atrito e é uma graxa que ela não pede imediata substituição do desgaste muito prematuro da peça. Ela é uma graxa praticamente 100% no sentido de lubrificação. Ela, rasga uma coisa, mas você consegue, ainda consegue chegar ao final ainda. Não, é verdade. Então, pode confiar que a gente só trabalha com graxa de qualidade. A graxa que estava aqui é a mesma graxa anteriormente usada. Só tiramos para pôr a graxa nova. Então, ela mudou de tonalidade devido ao aquecimento que dá na peça. Vamos montar agora novamente para fazer o teste, para continuar com o teste. Não há necessidade de encher muito de graxa por causa da qualidade dela. Então, normalmente a gente pôs aqui em torno de 60 gramas, né, é o suficiente. Pegar uma chavinha de fenda, que se não danifica o anel e a peça se perde. Correto. Agora, com só um pinguinho de graxa nessa área. Vamos pôr a abraçadeira. Uma dobradinha. A turquesinha. Tirar o ar, que pode prejudicar a peça. A peça está montada com uma graxa Autoplast, que é uma graxa que nem eu falei, a base de teflon, e ela não vai dar problema de engripamento. Agora vamos montar a tulipa. Esta aqui é a tulipa, vai junto com a triseta. Há necessidade de ter a graxa para evitar o atrito excessivo na peça. Normalmente aqui vai em torno de 100 gramas de graxa na tulipa, porque é maior o atrito. Vamos limpar a parte de... Senão nós não vamos conseguir montar. Isso aqui é para tirar o ar. O eixo está montado, perfeito para novo uso. Este aqui é um semi-eixo de uma Porsche Macan, um carro que nós temos, chegou no Brasil em 2015 e nós estamos já com eles aqui no processo. Esse eixo, ele foi montado com a graxa Autoplast também. É o primeiro teste com a graxa Autoplast nesse tipo de eixo. Como é uma peça extremamente cara, então optamos por usar uma graxa que realmente dá performance na peça, para evitar atrito, desgaste prematuro. Então nós estamos com a graxa nessa mesma peça, com a mesma qualidade.
esperamos que ela consiga atingir os 300 mil quilômetros. Então tá aí uma alternativa para você que está preparando aí o equipamento, que tem que ter confiabilidade e qualidade, vem aqui com moto, faça a revisão, bota a graxa do autoplástico e você fica sossegado nesse aspecto. Sem problema, nosso telefone aqui é o 4425-7872, estamos à disposição para qualquer eventualidade que você tiver necessidade. Obrigado.